Boa tarde, Jorge Justino. Olá, viva, boa tarde, tudo bem? Diga uma coisa, Marcelino da Mata, o militar mais medalhado do Estado português, o que tem a dizer em relação a esta questão que tanta polémica tem causado nos meios de comunicação social? Olha, ninguém pode negar que ele é o militar mais medalhado, duvido que seja de todo sempre, no caso, mas que seja nos últimos 40 anos ou 50 anos, enfim, qualquer coisa desse género. Mas ninguém pode também negar o seguinte: o que acontece é que o que está por detrás do Marcelino da Mata, que é um cidadão guineense, luso-guineense, no caso, e que tem todo o direito de ser considerado português, como no caso se assumiu, é uma opção de cada um de nós, de quem viveu, como eu vivi, como no caso o Heitor também, de quem nasceu e viveu no espaço imperial português. E o que está por detrás deste cenário todo é a derrota do Estado português e das Forças Armadas portuguesas com o fim da Guerra Colonial. A Guerra Colonial terminou com uma derrota que foi do lado português, né? Para ser sincero e para ser mais transparente, na minha opinião, houve uma derrota clamorosa na Guiné-Bissau. Houve um empate, no caso, em Angola, próximo da vitória dos portugueses, para não dizer mesmo uma vitória dos portugueses, e houve um empate sem solução ainda, em Moçambique. Este era o cenário em 1974, no caso. Havia uma circunstância que era pouco comum, e continua a ser pouco comum no mundo inteiro, tirando os Estados Unidos da América, que dão só luxo de fazer esse tipo de circunstâncias. Na verdade, haver um cenário de guerra durante 13 anos em três frentes de combate, no caso em dois continentes, não é coisa comum, né? No caso não é mesmo nada coisa comum. E esse cenário de guerra, enfim, no cenário do continente europeu, era um cenário de estratégia, não era propriamente um cenário de luta armada. O cenário de guerra decorreu em três frentes, na Guiné-Bissau, em Angola e em Moçambique, no mesmo continente africano. Mas esta circunstância, no caso, tem a ver com uma outra questão que é histórica e que tem que, uma vez por todas, as pessoas têm que ter coragem de dizer, têm que ter coragem de assumir, em vez de fazerem estas ridicularias, que foi o que aconteceu na Assembleia da República com o voto de pesar do senhor Marcelino da Mata. A questão central tem a ver com o seguinte: na Primeira República, por via do senhor general Norton de Matos, que no caso concreto foi ministro do Ultramar e até foi governador colonial de Angola por duas vezes, e que foi líder da oposição em Portugal durante o fascismo, e que foi candidato às presidenciais durante o fascismo, e que foi grão-mestre do Grande Oriente Lusitano, no caso, este cidadão Norton de Matos, desde o princípio da sua ligação ao espaço angolano, que sabia no que a solução não era a sustentabilidade do Império Português numa lógica colonialista. Desde esse tempo que as perspectivas que eram vistas dentro da maçonaria, fora da maçonaria, dentro do Partido Republicano, fora do Partido Republicano, é que tarde ou cedo se iria assistir a uma lógica de independências. E a solução era encontrar as independências que mantivessem o pressuposto de 5 séculos de relação. Esse é o grande problema. O pressuposto de 5 séculos de relação. A economia portuguesa não foi uma economia dos 89 mil quilómetros quadrados, à exceção do período anterior ao século XV. Tirando esse período, nunca foi uma economia de 89 mil quilómetros quadrados, nem hoje é. É uma economia global, é uma economia inserida num processo global, ao contrário da maior parte das outras economias. Enfim, não podemos dizer o mesmo da Inglaterra, que também foi uma economia global, não podemos dizer da França, que também foi aqui e ali uma economia global, a Alemanha foi muito pouco uma economia global, e pouco, a Holanda também foi uma economia global, pelo menos temporariamente, e nessa perspectiva, estes 5 séculos de lógica global, de império de expansionista global, como era o Império Português, e que não era um império colonizador, porque não havia população para colonizar nada. Portugal tinha entre 1 milhão e 2 milhões de pessoas no seu crescimento, e, portanto, não tinha condições para se expandir, e o processo de expansão do Brasil já ocupava
os excedentes populacionais portugueses, ponto final. E, portanto, o processo de imperial português é um processo mercantil. Aliás, há vários sociólogos e políticos e economistas do século XX, no caso Darcy Ribeiro é o mais importante deles, na minha opinião, que dizem que o Império Português tem uma característica, que é ser um império teocrático mercantil. Esta é assim que Darcy Ribeiro, e muito bem, define este pressuposto. O que significa que, quando o Salazar empurra, mais os fascistas que o rodeavam, empurra o império para um cenário de guerra, né, e para um cenário de sustentação militar de uma lógica colonialista, quando isso acontece, começa o desastre do império, começa o fim do império. Antes disso acontecer, antes desse cenário de guerra, há um cidadão que se chama Botelho Muniz, que por acaso era general, que por acaso era ministro da Defesa, e que devia ser ele, a ser o homenageado. Não é propriamente o Marcelino da Mata. Quem deveria ser medalhado e homenageado chama-se mesmo Botelho Muniz, como se chama também Costa Gomes, isto é, os cidadãos, os militares, que no caso procuraram encontrar uma solução para a questão colonial portuguesa, depois da derrota que Portugal sofreu na Índia, a chamada Índia Portuguesa, procuraram encontrar uma solução em conjunto com os Estados Unidos da América, que permitia que o processo de descolonização fosse feito progressivamente, pacificamente, o que implicava uma coisa que o Salazar não tinha coragem de fazer, que era democratizar o regime, democratizar o espaço português e democratizar o espaço das colónias. E esse é o grande drama deste cenário todo. O Salazar, porque não queria democratizar, impôs 13 anos de guerra colonial aos cidadãos portugueses, aos cidadãos guineenses, aos cidadãos angolanos, aos cidadãos moçambicanos, etc. E é essa circunstância que, no caso, dá origem a esta fantasia, que é medalhar um cidadão porque matou muita gente. E matou muita gente de uma forma violenta, e matou muita gente de uma forma muito feia, e matou muita gente de uma forma pouco séria e até pouco militar. E toda a gente sabe isso, a começar pelo Estado-Maior-Geral das Forças Armadas Portuguesas, sabem muito bem disso. E o senhor Presidente da República, Marcelo Rebelo de Sousa, não saberá, porque nunca fez a tropa, nem nunca quis preocupar com as questões da defesa. E, portanto, nessa circunstância, ele, por isso, simplesmente obedece ao que o chefe de Estado-Maior-Geral das Forças Armadas lhe impõe. Ponto final, parágrafo. E nessa circunstância, o que está aqui em jogo não é o senhor Marcelino da Mata. O senhor Marcelino da Mata foi um joguete do processo colonial português, foi um cidadão forçado a entrar nesse jogo do processo colonial português e chegou até, vamos ser sérios e vamos recordar, ele é uma das pessoas que assina o manifesto contra o Congresso contra o Congresso dos Combatentes, isto é, contra o Congresso da extrema-direita, que estava a ser lançado pela extrema-direita e ligado ao Américo Tomás, contra as fantasias pseudo-liberais do Sr. Marcelo Rebelo de Sousa, Marcelo Caetano, o padrinho do Sr. Marcelo Rebelo de Sousa, e contra, obviamente, os anseios que eles sabiam, toda a gente sabia, dos militares portugueses, quadros médios das Forças Armadas Portuguesas, que estavam fartas de um cenário de guerra que não levava a nada. Não levava a nada, a não ser às comissões que ganhavam nos anos em que estavam dentro do cenário de guerra, mas que efetivamente até a partir de certa altura passou a ser desastroso, despreciando, absurdo, ridículo, e sobretudo para quem viveu a guerra na Guiné-Bissau. A guerra na Guiné-Bissau é uma guerra desastrosa para o espaço português, desastrosa para as Forças Armadas Portuguesas, é um desastre total e absoluto, no caso, e de tal forma que o general Spínola, quando soube da morte do dirigente, do Amílcar Cabral, o dirigente do PAIGC, disse: isto é um desastre, ele sabia muito bem o que é que lhe ia acontecer a partir da morte do Amílcar Cabral. E porquê? Porque Amílcar Cabral era um homem de diálogo, era um dos dirigentes máximos dos movimentos de libertação dos PALOPs, ele esteve, na verdade, quase que na fundação de todos os outros movimentos, além da fundação do PAIGC. Ele é um estratega de todo o processo da luta pela independência das ex-colónias portuguesas, e ele seria central, fundamental, para haver um processo de descolonização pacífico, democrático
e sério. Não aconteceu esse processo de descolonização porque, por razões muito estranhas, e um dia se saberá, mas por ora ninguém sabe, se foram os portugueses que fizeram aquilo, se foi a PIDE que fez aquilo, se foram lutas internas no país GC que fez aquilo, a verdade é que Amílcar Cabral dramaticamente foi assassinado. Não tivesse sido ele assassinado, e provavelmente o general Spínola tinha feito um acordo militar e político com o Amílcar Cabral. E quando isso acontecesse, ali na Angola estava Santos Costa, que era o homem que esteve com Botelho Muniz para ver se não havia guerra colonial, e no caso, Costa Gomes, não é Santos Costa, Costa Gomes, e no caso Costa Gomes iria, obviamente, estar ao lado do Spínola, como esteve no processo do MFA, ao lado do Spínola para fazer o processo de paz. E em Moçambique não havia outra alternativa, o general que lá estava era um totó, mas o que é verdade é que ele não teria outra alternativa se não calar a boca e assumir um processo de descolonização pacífica e democrática. Quem não teve coragem de fazer isto, de dar dois gritos e dar dois murros na mesa, chama-se Marcelo Caetano, o padrinho do senhor Marcelo Rebelo de Sousa. E ao não ter tido a coragem de dar dois gritos e dar dois murros na mesa aos generais fascistas, o resultado foi o movimento das Forças Armadas e, evidentemente, todo o processo de descambar da lógica imperial portuguesa, porque já não havia liderança. E durante todo o 74 e durante todo o 75 e parte de 76, não houve liderança em Portugal. E ao não haver liderança em Portugal, foi o valha-nos Deus, salve-se quem puder. E nessa circunstância, convém recordar ainda que a Guiné-Bissau, em 1973, portanto um ano antes do 25 de Abril, já tinha declarado, enfim, não foi bem um ano, foi praticamente um ano antes do 25 de Abril, já tinha declarado a independência. É bom, e já tinha sido reconhecida por vários países, é bom lembrar isto. É bom lembrar que o Sr. Marcelino da Mata estava dentro de um cenário de guerra derrotado, e é importante que isto seja claro. O problema não está nos heróis, o problema está na visão estratégica das coisas. Não atirem areia para cima dos olhos das pessoas. Marcelino da Mata era um derrotado. Como era um derrotado no caso concreto, infelizmente, que se calhar, se não tivesse havido esta confusão toda e o desastre não tivesse sido aquele que foi, certamente que o Spínola teria tido outro tipo de posicionamento, não sei, parte do pressuposto que sim, por aquilo que, por pouco se ouve por aí falar, e nessa altura teria havido uma negociação mais pacífica se o Marcelo Caetano se tivesse encostado a Costa Gomes e ao general Spínola. Não encostou, encostou-se à parede e ficou cercado ali pelos generais fascistas. E o resultado é, isto é uma invenção, é uma fantasia, é um folclore militar de baixo calibre. Não vale a pena, as Forças Armadas Portuguesas não merecem esta realidade. As Forças Armadas Portuguesas têm uma história, têm um passado, têm uma vivência. Quem conseguiu sustentar uma guerra durante 13 anos merece algum respeito, vamos lá ver se a gente se entende. Eu, no caso concreto, fiz o combate contra a guerra colonial, do ponto de vista cívico, de cidadão. Fui preso antes de 25 de Abril por estar a lutar contra a guerra colonial, por estar a lutar pela independência de Angola e dos outros países de expressão portuguesa, no caso, mas sem reconhecer que quem consegue aguentar 3 anos de guerra com uma elite política completamente totó, sem noção nenhuma de nada, a não ser vamos aguentar a ver o que é que isto dá, o sonho do Salazar era haver uma terceira guerra mundial, imagine-se como é que isto é possível no caso concreto, e dentro deste cenário agora surge este bando a dizer que vamos homenagear o Marcelino da Mata. Porquê o Marcelino da Mata, santo Deus? Homenageiem o general Botelho Muniz, homenageiem o Marçal Costa Gomes, homenageiem até o general Spínola, façam lá o que quiserem, mas não um pobre coitado, um cidadão empurrado para cenários de violência, para cenários de absolutamente terroristas. Na verdade, ele foi um terrorista. Vamos ser sérios, as histórias que ele próprio conta, eu divulguei um vídeo sobre esse assunto, as histórias que ele próprio conta são horrorosas, ponto final, parágrafo. Não tem nada de militar, não tem nada de ética militar, não tem nada de estratégia militar, não tem nada. Será um taticista, isso é capaz de ter sido um bom taticista para conseguir atacar o pessoal do PGC, etc. O resto, mais nada. O resto, Marcelino da Mata é, direi assim, um cidadão que, no caso concreto, merecia ter morrido em sossego com a sua família e sem fantasias e sem fantochadas à volta dele. Jofre Justino, muito obrigado por esta explicação bastante elucidativa sobre esta questão, e foi muito importante para podermos esclarecer os nossos ouvintes e os nossos amigos que, no fundo, leem o Estrategizando e vão vendo os vídeos do Estrategizando através destes depoimentos e dos vários debates que
que tem vindo a realizar ao longo dos últimos meses. Deixa-me só pôr aqui uma nota nova, uma nota adicional, Heitor, se não se importa. Tem a ver com o seguinte, a minha aposta é tão simples quanto a seguinte. Se Marcelino da Mata fosse um cidadão angolano e, portanto, estivesse a fazer a guerra contra o MPLA, no caso concreto, hoje ele tinha tido um funeral humilde, sério, discreto e familiar. Ponto final. Porque esta gente toda que se arroga em defensor, no caso do grande herói que foi Marcelino da Mata, calaria toda a boca, porque por detrás do MPLA estavam os petróleos e os diamantes, e toda a gente se calaria, como é evidente, porque senão o MPLA dava dois gritos e eles punham-se todos de sentido. Muito obrigado. Eu agradeço imenso esta oportunidade, Heitor. Muito obrigado. Boa tarde. Boa tarde.